Oi, gente. Olá, gente, tudo bem? Hoje a gente vai fazer um vídeo da floresta assombrada. Vocês estão perguntando cadê a outra menina, né? Ela realmente foi fazer a recuperação, que ela ficou, né, em duas... A gente passou, gente. a gente passou. Agora a gente vai pro 6º ano. Ela, gente, era pra estar no 7º ano com a minha irmã. E agora que vai pro 6º ano. Então, vamos embora começar. A meta vocês deixam 70 mil likes. 70 mil likes já tá no gasto. Agora vamos começar, né? Se inscreve no canal. E se acho que nós vamos pra cá, ó. É que tem espaço pra passar. Ah, você vai primeiro. Não, eu vou primeiro. Cuidado do celular, tá? Se eu conseguir, segura aí. Tá. Gente, olha, ela coisa. Agora, tamo. Ai, gente. Gente, é muito fácil subir aqui. Olha, ela não gente. sobe porque tá com a preguiça. Ai, eu quero ir por aqui. Vai levar uma queda aqui. Ela é muito legal, gente. Vamos primeiro pra lá ou pra lá? Bora pra cá, ó. Aqui é mais legal. Gente, Vamos lá, gente. aqui é muito grande. Aquilo ali é um alto, gente. Eu achei não muito acho. difícil. Quando a gente desce Você lá. acha muito grande, mas eu não acho mesmo. Eu acho quando a gente desce que é como se fosse um escorregador. Ah, ela já tá sonhando. Sério mesmo. Gente, essa menina tá ficando nada. Não, gente, esquece que eu ia falar. Ai, meu Deus, como eu levei um susto dessa galinha. Olha essa coisa aqui. Gente, Aqui tá cheio de coisa, gente, olha. Sério, gente, aqui choveu. Aquilo ali é uma casa, gente, eu não sei se é da... Sei lá o nome da mulher. É, Madrinha Lúcia, que os povos chamam Madrinha Lúcia, né? Porque ela é madrinha de gente, madrinha da minha tia, parece, da minha mãe, sei lá. Madrinha do meu irmão, gente. Ah, tá. Olha, gente, como é que é aqui, olha. Muito esquisito. Gente, aqui tem vários caminhos. Esse daqui tá fechado, né? Não sei, tá aberto. Pensei que estivesse fechado. Esse caminho aí é muito esquisito. A gente vai chegar numa casa que o meu primo falou. Gente, eu sei que... Gente, a casa onde é que ele mora é muito longe. A gente vai chegar lá, mas quando a gente voltar, não tem como nós saber. Então nós vamos até ali, gente. Nós voltamos já para o outro lugar. Vamos lá. Só vamos até bem ali. Bem ali, bem ali. Nós não vamos até na casa do homem, não. É muito longe a casa do homem, pra chegar lá. Ele mora lá no fim do inferno. Pra chegar lá nós vamos morrer. Desculpa aí, galera, que eu falei essa besteira, né? É porque ela é doida. Foi mal. Mas é mesmo, ele mora lá no fim do inferno, de uma metade. Lá no Canindé. Vamos lá, gente, vamos lá. Vamos lá, até onde é que nós podemos ir? Eu acho que aqui acabou o caminho, não? Realmente nós se perdemos, galera. O caminho não tá A casa dando... não tá pra lá, não? Ou é pra lá? É, pra lá, mas o caminho não tá dando mais certo. Então, Tá, é por causa que os matos estão no meio. então, galera, nós vamos voltar agora pro outro lugar. Vambora. Sim. Gente, eu vi uma pessoa ali. Eu acho que era um homem. Ai, gente, ai. Aqui tem vários matos. Não sei nem mais o caminho. Ai. Meu Deus. Gente. Gente, eu vi uma pessoa bem pra lá. Olha, ali tem um alto. O alto que vai em direção à casa dele. Eu queria tanto ver aquela casa, mas é muito perigoso. É perigoso demais. Não dá. Gente, existem várias casas por ali. Casas lá no meio do mundo. Que ninguém consegue chegar lá. Consegue, mas a menina já é perigoso. Vamos ver aqui.
Aqui é um lixo, gente. Vem, menina. Gente, eu tô cansada. Muito cansada. Gente, essas pedras parecem ouro, olha. Ouro de verdade. A gente podia vender e a gente ia ficar Chega, menina, rica. não quero mais fazer vídeo. Chega. Assim. Gente, aquele coisa onde é que eu tava, aquele canto é muito perigoso. Eu queria tanto Sei. ver, né? Mas a menina disse que é perigoso, então não vou insistir. Realmente, se tivesse alguma outra pessoa aqui pra ir com a gente, né? Mas é Gente, eu perigoso. me ferrei. Gente. Eu sempre quis olhar essa casa, só que estão dizendo que é perigoso, então Gente, eu cansei, não quero. melhor não insistir. Melhor terminar esse vídeo por hoje. A gente vai ter que terminar. Foi pouco, porque a gente não tá com vontade mais de ir por ali. A gente tá cansada. Eu sei. Por favor, vamos terminar. Vocês já sabem a meta. Deixa muito like, se inscreve no canal. Galera, A gente tem que terminar o vídeo. por favor, Beijo. cansei. Tchau, Tchau. gente. Se acontecer mais alguma coisa, né? A gente grava. Tchau.